Bom, gente, você deve estar se perguntando por que Joãozinho lindo, maravilhoso está aqui no segundo Cia, no segundo mar. É porque hoje eu estou aqui para mostrar a minha fênix despertada para minha amiga Nubíssima. Você me chama. Nossa, Joãozinho! O que foi, Onde eu pego amor? fruta mesmo aqui? Aqui fora. Ah, aqui fora. Viu, gente? Por isso que. Acabei de provar que eu sou a nubíssima mesmo. Não veio nada, isso aí é charme dela. Mostra aí, se for boa então. Não é boa. Mostra aí, mostra aí. Não é boa. Mas eu quero ver. Ah, é Sandy, você tem ela? Tem. Ah, então tá, né? Bom, mas é o seguinte, Laurinha, te chamei hoje aqui porque eu vou te mostrar a fruta que você irá se encantar. Vai ser amor à primeira vista. Você tá preparada? Cadê você? Vem cá, vem cá, vem aqui na frente. Ai, eu tirei. Ai, amor, eu fiz maior merda. O que que você fez? Eu tirei todos os meus negócios. Que negócio? O meu. Casaco preto. Que você tá fazendo? Eu não sei o que eu fiz. Você guardou seus itens? Você tem que pegar. Não, não. Amor, vem cá, vem cá, vem cá, me escuta. Tira, desencanta o item. Tira o item, esse chapeuzinho aí. Aí, agora vai. Seleciona outra coisa na sua mão. Tá, toca fruta. Então, agora vai aí e troca. Pega, sei lá, pega o óculos do Doflamingo, alguma coisa assim. Que é Rengoku? É a espada do Rengoku. Era a Ó, eu espada que tenho. você tava. Qual que você acha legal pôr? Ah, a Eu espada. tenho casaco preto com espinhos. Não, você não tem óculos? Óculos? É, que você tem que. Não. Você não tem óculos do Doflas? Não. Tenho? Ah, eu acho que era Ó, pra eu ter. tenho rifle ácido, eu tenho capa negra, casaco preto com espinhos, chopa, jite, bastão, rengoku, sabre, chapéu do Usopp, e capacete dos guerreiros. Ó, clica. Ah, você não tem. Ah, então. Pega a capa. Qual capa? A preta com Capa espinho. negra? É. Não, essa não é a preta com espinhos, essa é a capa negra. Não, pega com espinhos. Essa aí é ruim. E o meu chapéu do Chopa? Ah, esse é que cada um faz uma coisa. O chapéu do Chopo não é tão bom, não. A capa é a melhor. É, eu acho que tem coisa melhor, mas tu tem que pegar. Tá, vou pegar. Pronto. Chega mais, Fiz. chega mais. Posso te mostrar a fruta? Pode. Tá preparada? Tô. Você já alguma vez na sua vida comeu a Fênix? Se comeu, não lembra, né? Ó, então vamos lá. O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou desdespertar a fruta. Por quê? Eu vou voltar ela como ela era. Uai, pra mostrar pra você. Então tá. Ó, vamos lá, tô indo aí, hein? Ó, essa daqui é a Fênix não despertada, ó. Essa é a transformação dela, tá vendo? Bonitona. Aí, ó, essa é a transformação. Ai, Aí ai. os ataques dela comigo transformado, ó. Esse é o Z, que é o canhão, ó. Top. Esse daqui é o que cura, ó, tá vendo? Tô vendo. Esse daqui é o C, ó. Legal. E daí, com a transformação, acabou. Agora eu vou te mostrar Tá. sem a transformação. Tá. Esse daqui é o Z, ó. Ai. Aí essa é a cura. Ih, podre.
Mas te cura. É, graças a Deus. Aí tem o chute. Ai, ele cura e depois me mata. E tem o voo que dá pra você ficar voando assim, correto? Que lindo! E agora eu vou fazer você querer essa fruta. Por quê? Não, espere e você verá. Eu só preciso saber, você está preparada? Ai, não sei, do jeito que você tá falando aí. Ela é simplesmente a fruta mais linda desse jogo e eu posso provar. Tá preparada? Prova. Ó, primeiramente, tá vendo isso aqui, ó? Tô vendo. Que habilidade você acha que é essa? É aquela primeira. Não. Eu estou clicando. Ela tem habilidade no clique. Oxi! É uma habilidade a mais. Mas então... Mas não é uma habilidade, é dela, você só clica. Tipo como eu tô clicando aqui, ó. É, mas ela é a única fruta que tem isso. Única. Ou a espada, que você clica e ela... É, tem a Ice e tem a Light, que ela tem a espada. E dá dano, ó. Dá 1.800 de dano, ó. Caraca! E ela é tipo assim, ó, vou ficar clicando sem parar, ó. Esse é o tempo que ela demora pra voltar, ó, tá vendo? Muito rápida. Sim, pra, tipo, uma habilidade a mais que dá 2.000 de dano, excelente. Mas, ó, agora eu vou mostrar pra você o Z, tá? Tá preparada? Tá. Tô, cadê você? Ó, tô aqui, ó. Joguei. Tá. Poxa, tirou metade da minha vida! É, ó, eu vou te mandar um aliado. E daí eu vou... É, é bom mandar aliado mesmo. E daí eu vou te mostrar, aproveitar essa brecha e vou te curar. Ó como é a cura. Parece que é tipo assim, receba! É. E cara, tem muito mais coisa da hora. Quer ver? Ó, esse. Lembra que o C meu era um negocinho meio xoxo? Olha agora meu C no. Meu Deus! E tem como eu ficar dando dano curando, ó, tá vendo? Eita, é que ele me acertou, peraí. Mas você cura o inimigo? Não, eu queimo o inimigo com a minha cura. Cara. Ó, quer ver? Ó, se liga. Tô me curando, ó. E tô dando dano nele, ó. Matei. Oh! Doideira, né? Por que você me cura? Hã? E por que que você me cura? Porque você é meu aliado. Mas antes de ser aliado, parece que você já tava me curando, não? Não. Ó, quer ver? Ó, eu vou tirar. Ó. Ó, vou usar a habilidade em você, ó. E daí tem essa que você falou que é a cura, olha agora. E eu te jogo pra trás, ó, tá vendo? E olha o dano que dá. Eu não consigo chegar perto. Exatamente, viu? Que negócio é apelones? Apelão. Aceita demais. Aceita aí. Que eu vou te curar. Vai. E olha a velocidade que cura. Receba! Mas ainda não acabou, amor. Esse daqui é o voo dela. Esse que é o que eu fico falando, ai, ai, caí. E o mais legal de tudo é que eu posso usar as habilidades do jeito que eu tô aqui, ó. Enquanto você tá voando. Uh-huh. Você não precisa se transformar. Não, ó. Olha eu usando as habilidades. Mano, por que que você bate no cara e o cara vem atrás de mim? Caraca, que coisa linda, amor. Lindo, perfeito. E você esqueceu do mais importante. Tem a transformação. A transformação. Sabia. Você tá preparada? Tô. É que eu tô sem energia já. Também? Não para de pirulitar por aí? O quê? Pirulitar? É. Pera aí, que eu vou salvar spawn point aqui. E daí fica tudo certo. Você vai morrer? Não, eu vou reiniciar, que é mais fácil. Ó. Pronto. Aí... Eu tô pegando baúzinho aqui, ó, pra farmar money. Chega aqui. Ó, vou me transformar. Tá preparado? Preste bem atenção. Tô. Olha aqui. 3, 2, 1 e... Meu Deus! Amor, e um grito que dá de fênix? Sim, é uma fênix bem mais bonita, não é? Linda! Voa aqui perto de mim pra mim ver. Ah, e como que... Tem bastante controle ou é meio descontrolado? Não, é super top. Caraca! E ela ó, fica meio durona. Não, ela fica... Ô, louco, a outra que era dura... Amor,
Não, quando você se mexe. Ah, não, é que... Mas olha essa daqui comparada à outra. Mil vezes não, melhor. Mil vezes mais lindas. A cara dela parece estar de triste, amor. Ó, agora, é que quando eu fico me movendo, ela fica tipo assim... Na verdade, só de eu estar na forma dela, ela fica gastando energia. Não é muito, mas gasta. Agora eu vou te mostrar o canhão. Quero aquele Z. Olha aqui. Ele joga três. Ah! É três de uma vez. Aham. Uhum. E a cura tá aqui também, ó. E eu dou dano, ó. Ó, ele não consegue tocar em mim, ó, com a cura, ó, tá vendo? E ele tenta, coitado. E aí tem o C de novo, olha o C. Meu Deus! E você... Entrou dentro do chão. E você acha que acabou? Ainda eu posso continuar dando esse dash, que é o clique. Uhum. E o mais legal, eu tenho voo. Só que o voo, na transformação, tem um ataque, ó. Se liga só, eu vou atacar aqui, ó. Oxi! Uma garra por baixo da terra? Não, eu que vi debaixo da terra. Ah, tá. É que ele... Ó, quer ver, ó? Vou atacar meio no cara, ar, e faz barulhinho como se ele estivesse queimando. É, porque... Pô, é uma garra embaixo da terra. Será que é uma... Eu acho que é porque eu tô... Não chega perto pra você ver, ó. É que não tem Vai. Como. Pera aí, deixa eu tentar jogar pra cima aqui. Aí, ó! Ah, não, é a habilidade que sai. Tipo assim, se eu estiver voando e acertar voando... Ah, entendi. Muito top. É com certeza a mais bem produzida. Olha, a Dragon é muito bonita. Mas, tipo... A Fênix é muito mais bonita. É que a Dragon... A Dragon não tá despertada, é né? Ah, amor. Ô, amor, deixa eu... Ó... E aí, você quer uma fênix? Eu tenho uma fênix, bebê. Não, mas despertada, bebê. Ah, despertada eu não tenho. Olha, já vou te adiantando. Você precisa pegar 420 e 400 de maestria. Uhum. Deixa aqui com a minha dragon. E você vai gastar mais ou menos aí uns 20 mil fragmentos. Quê? É. Você tá doido? Bom, Laurinha, mas é isso. Notas, o que eu quero que você fale sobre a Fênix. 10/10. Mas... Com certeza é a mais bonita, a mais bem trabalhada, a mais realista e com os ataques mais OPs. Você tá com alguma coisa aí? Como de assim? Importante? Posso te dar um combo pra você ver? Eu vou morrer e vou voltar pro outro mundo. Não, não vai voltar pro outro. Vou te dar um combo transformado. Ó, esse dano que eu te dei foi só a transformação, tá? Tá, legal, bacana. Ó, eu vou usar uma habilidade de cada, ó. Esse. Esse. Ih, errei. Esse. Esse. Eu acho que eu não preciso te matar, né? Não, obrigado. Você ficou triste? Eu fiquei com 3 mil de vida. Ô, dó, vou te curar. Você tá me matando, praga! Ó, eu te dou dano até voando aqui, olha que engraçado. É, muito engraçado, tô rachando o bico. Ai, ai, mas gostou? Eu amei, tô doidinha pra ter a minha. Vou te curar, vem cá. Receba! Bom, família, mas é isso. Mostrei pra Laura. Agora vamos ver, né? Quanto tempo ela vai demorar. Se ela vai querer a Fênix ou não. É isso, meus amigos. Eu espero de coração que tenham gostado. Deixa aquele like. Tamo junto e tchau!